E aí, galera, beleza? É o Coringa. Vamos continuar o nosso jogo, o Wolfenstein, beleza? Resumo aqui. Nem eu lembro onde tô, velho. Tava jogando FIFA agora nesse instante e levei uma lapada. Já tô desorientado. Vamos ver se a gente morre menos, né? Ah, lembrei. Derrubou a porta. Segura, hein? Ligar pra matar. Seu puto. Peixe que você não gosta quando a parada é com você. Arrombou, amigo. A sensibilidade desse jogo é muito rápido, mano. Aquela exclamação lá atrás. Vamos ver o que é que acontece quando chegam essas exclamações aqui.
Ah, essas exclamações são os livros para pegar. Nossa, direto aqui tem outro. Tem outra porta por outro lado. Vamos embora. Fazer a catação.
Pensei que era alguma coisa ali. Cara ligeiro demais, velho. É não, peixe, quer que você pegue merda. Chega aí já, tá calma. Vamos se divertir aqui agora. Pensei que ia cair aqui. Aí pessoal, a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, se alguém tá assistindo o vídeo. Ah, aquele cara deixou aquilo lá pra trás, a primeira vez que eu tô jogando.
O jogo é muito massa, velho. Carnificina da porra. Jogo da porra. Não posso acertar aí não. Tem um mais dentro. Vamos voltar para pegar. É bem fácil. Aqui tem que fazer o que agora, hein? Vai acertar naquele navio, será, meu Deus? Era só destruir a linha, só isso.
Aquela ali não deu pra pegar, fica pra próxima. Foda, hein? Que loucura. Calma, filho, tem uma parada lá dentro. Ainda você tá me esperando, velho. Pay attention, beer boys. This is all turned from a goose hunt to a stick-up job. Behind us now is a center pillar of the German army. O jogo é pura ação, muito bom, velho. Proud gate, sirs. Important for duty. Crazy and dedicated. Welcome to the war. Take over, private. Now, General Death's Head is nearer to us now than he's been in years. Some nasty wounds you've got there, Private. Be sure to mind that bleed. We eliminate the General, we cut the head off the crowd war machine. We don't, they're gonna have us for breakfast. All right there, kid. Sir, my eyes are watering, and I think I'm gonna be sick. Is this normal? It's just nerves. I'm gonna teach you a trick. Inhale. Count to four. Exhale. All there is to it. Well, having our ass tanned by some Nazi mutant fucking Frankenstein. So we're ready then, lads. This time, we get the job done. Now let's go. Let's move it on. Go. Are you lazy, a wee roaster? This is a war, not a fucking Sunday church walk. Come on. Fase louca da porra essa, velho. Sai fora, mano. Até que tô pegando mais as manhas, não tô morrendo, porque morrer. Morre, meu filho. Morre, miserável. To the control room and open the gate. Another kid you murdered, General.
O objetivo é aí embaixo, vamos ver o que é que tem aqui. Pô, não tem nada, velho. É, pessoal, mas eu vou encerrar o vídeo por aqui, viu? Então é isso aí, pessoal. Não deixe de dar um gostei, não deixe de compartilhar o vídeo. E eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu volto na próxima. Beleza? Fui.